Não tenho espaço suficiente para isso. Não tem outro jeito.
Seja lá o que aquelas coisas são, não importa muito quando estão atrás de você. Quem deixou aqueles entalhes da garça e do eclipse? Tenho que falar com a Honorato sobre eles. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Nib olal tu katenishik. Kimakin wol tinkamachilin bakilbul. Mara, você consegue me ouvir? Tô aqui. Não estamos na Honorato. Estamos numa caverna próxima. A entrada está marcada com uma garça e um eclipse. Eu tô a caminho. Kalanbil, o Ishetail Honorato. Mahashnatsi Kabajignal, Leu Akbatelilov Balam. Mantats Hachtan Ujiliko Joksal. Wayambashku Sholal. Sokole minanu Chaikov Otsilil. Talvez eles pudessem dar uma ajuda.
Tá com você? Era uma armadilha. A caixa foi levada e a Unurato capturada. Nós sabemos. Estamos criando um plano. Ela está na prisão perto do antigo templo. Hakan fez uma investida e foi pego também. Vamos atacar a ponte que leva até a prisão. É arriscado. E se eu subir aqui, libertar ela e daí sinalizar para atacar? Isso pode funcionar. O Wesley está averiguando o templo no Distrito Superior. Ele pode achar uma entrada. Vou falar com ele. Teremos reforços quando você a libertar. Muito bem. Para dar força e segurança. Obrigada. Laura. Vou libertar ela. Eu sei. Jura? Acredita nisso? O grande Sintitica e o escudo do Criador da Era. Por que não? Para com isso. É só uma lenda. O Unurato acredita nisso. Para mim, isso basta. Isso é só uma história. É real. Eu sei que é. É só uma história que nossos pais contavam antigamente. Não. Você se engana, Kumia. O escudo nos unirá. Para derrotar Kukulkan, temos que confiar apenas na nossa habilidade e na nossa astúcia. Bem, já que você não tem nenhuma dessas duas, sugiro que volte ao treinamento. Posso ajudar? Ixik, machane kubeite linguantag. Tintus tag hotul mag te aluyokol. Utsonop u akilich kunesahil kukulkan. Tiale batel tambalilo. Vale ma beichaki. Tu gel kinove. Ten gel inholpesikop kachile. Vale. Belama tu beita limbatel. Mish al kap kin beita limbetik. Kulekelin sene kin tubik kik. Vale la ilimalov aksol nukene. Ua bei kachil. Takbela. Chukin wet bisag bailov. Kakachop ticheov. Uchil tulakal lekaho. Tialupexag olov. Tekun patelov taken kimikovi. Você disse que eu poderia ajudar. Hag. Yetelubukesag. Beish kananti lekano. Heluhal kaptikove beyo. Mishmak kuntukultik techbeteg. Quatro? Mas você disse que haviam cinco pessoas. Hag. Kolki holpesikov kachil. Vale machuk helbish ulakobo. Mishmak kaileh. Min mas shane kimesabih. Vou ver o que posso fazer.
Esse documento espanhol relata uma das muitas histórias de El Dorado, o Dourado. Quando os primeiros navios de exploração espanhóis voltaram para casa cheios de ouro, a notícia se espalhou como fogo em palha e as histórias se tornavam mais extravagantes sempre que eram recontadas. Rumores sobre uma cidade dourada deram nascimento a inúmeras expedições ao Novo Mundo. Tin betachtu lakal le shimbalil taktush yan le tioka tuyalachtene mishbal kubeital in tzik baltikon mabin kabehti in konoli tzoka wili kachile yetel tulakal kasil bal yan tu bakpacho kutukultike helubeital uyalikten helbashake helo tu petach juntulmash kuman yiknal mishpikin in sute kuchilu konolo behlae Chenkin me yah con el tequiwico. Oi. ¿Y la huile va shop ya antena? Si lo ve utsop et etel. Hashmalo ba hasta yeya hin ishetail. Si lo ve utsop et etel. Hashmalo ba hasta yeya hin ishetail. Kaukimak oltech le yumtsilop. Kintub joko lumukasakov. Taktun katale chakimesen? Não sou da seita. Sou uma amiga e vim te libertar. Lula,
malobuking helbesba, tiala halkapti kulakovo, yetel akastikolki? Espero que sim, mas não sei o que aconteceu com ele. Kushankolki, ichlehuptanovo, timbuyahu yawaktik sutuk, upachov, inwohel kushan. Uyavil tinah batelone chukov. Uamatin halkabatikone. Helukub kimesalobe. Ukimesalob. Ingvatanehach kohan. Helbishulakobe, un peluco jalanilet zululmakobo, guamashka ubek babash. Matenga huiles, yaya jolal. Mishbal, mishbikin ingualiktech. Não estou aqui para interrogá-lo. Vim te libertar. Tenho certeza disso, mas sou uma amiga. De nada. Você e seus amigos estão seguros. Yané, matuchikha hilbashku, yalik le chilamu. Vale, pile tu cuyala, yashu carte de un silo, el ol, el bel. Depois de uma longa temporada de seca, quando as chuvas finalmente caíram, os ratos deixaram suas tocas à procura de mais comida, trazendo com eles as pestilências. Aqueles que foram infectados sangraram pelas orelhas e narizes, sucumbindo com dores terríveis e em quantidades avassaladoras, deixando diversas cidades, outrora populosas, vazias.
Essa broca colorida parece ter sido decorada para a cerimônia do Novo Fogo, uma celebração asteca de Ano Novo que consiste em 5 dias de jejum, sangria e sacrifício. A broca deve ser posicionada sobre o peito do recém-sacrificado. Suas faíscas alimentam uma grande fogueira que aumentam as chamas de todos os templos próximos. Essa, no entanto, não parece ter sido usada, pois os entalhes estão sem vestígios de sangue. Acho que faz parte de crescer, testar os limites. Eles estão em perigo? Ma, leakananovo sahakunskovo. Vale, tutankemilove, kuchinkov yetel tunich leakananovo. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Inna, injum, matushanta lekamo chikpa. Sokin kuchul, tu kuchil pishamob, huntul pishamech. Não, estou viva, assim como você. Huntul arwini kietel, huntul ishmakibil. Pronto, está livre para ir. Bem, só quinchaval. Talachweitial, maguyik uhum, lenojkajo, ujajile sanzamal, kujach sutul kasil, yetel uhumilo. Mishtingwalik, yoksal bishu keshel, ukagnalilo. Sansa malukato, ulakuyabil, hanal, nok, tagin, mantatsku, sipoltiko, pashanti ulako, ukatop kayanak, shantiobi, peimishbak, kubeitalupatal, yetele yantio, hach yabello, yankinekin naitik inputsul, chenkainchak, humpel cheme, kashiken ichil, lealkafjao, helin betike, Vale tulaka linkustale, wei kuchil jane. Min hach malo, kain hetzeh beyo. Minunah in utsul, tukultik lailie. Nip olal ikil awuyiken, beyin wolukesab, jab alil in tukule. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Pochilelo, masik beni il tial kukulkan. O que aconteceu? Le yum kinobo tutup sah umejahov. Matujalahov, tanutal kukulkan. As pessoas pareciam bem cientes da passagem dele pelas ruas. Machenlelo, le nohul sasilo, matusasir kuntah, le kahel bishunah ubetiko. Mao helan bastan, uyuchurte ichi le kuknaho. Thank you.
Sahlumon, Tulakalon, Maloptiton, Tumenma Sayoni. Não seja tão duro com você mesmo. Vai viver para lutar outro dia. Mabatelnahoni, et patabatiob, catuapachetonob. Shivalnahon kimesbil maili, ekuwegmish uchakike. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
uma máscara de influência asteca, decorada com itens nativos à área em torno de Paititi. Itzana é o filho do deus criador maia Honabiku. Ele era o deus da educação, responsável por inventar a escrita e os livros. Isso o tornou uma figura essencial no desenvolvimento da cultura maia. Ele também era o deus da agricultura e criou o cultivo. Ele até mesmo regia sobre os médicos, curando pessoas com a ajuda de sua mão vermelha e quente. Normalmente, Itzana assumia um aspecto de réptil, mas ele também era conhecido como Kinich Ahau, uma arara de fogo, que era o patrono do número 4 e governava sobre a seca e a doença. Impossível. Não posso levar mais nada. Satant apilica witch. Não tenho espaço suficiente para isso.
Eu libertei seus amigos e tenho mais boas notícias. Kolki está vivo. Ele estava na frente quando os outros foram cercados. Ele gritou um aviso e fugiu. Temos um problema. Talvez haja um traidor na rebelião. Certo. Vou encontrá-lo. Ei, Lara, tem um tempinho? Venha quando tiver um tempinho. O Chu quer... Eu tinha que ter feito alguma coisa. Agora a Onurato foi capturada. É, você fez tudo o que... É, você fez tudo o que podia. E os outros rebeldes vão fazer deles um exemplo. Não podemos pensar nisso agora. Céus, que bagunça.
Eu tinha que ter feito alguma coisa. Agora a Unurato foi capturada. Koki! Koki! Tal kolki tan halkaptik leulakabo, mai kohel kach wabalam katuni, tu itzaktin takin, bishin wali wama. Unah kachil poma! Osh! Tanulakin tiko ob kukulkan! Kimes bil le tzulul makobo! Ilesh! Le tzulul kolil kukashtik! Kastesh! Kimesesh! Ilesh! Anteneshi!
Kah Wakumeyar. Umok Kab Jetel Shotomo. Mahalok. Stop.